Ai, pode limpar não. Ah, mano. Ih, meu chip. Ah, mano, a porra, titulado. Matei a Kirifo, matei a Kirifo. Essa conta tá muito dano, tio. Porra. Eu não consigo, vai morrer, mano. Vai ver se morri. Calma, tô chegando, chegando. Tô chegando também. Calma, Luciano, calma, Luciano. Porra. Boa. Vai. Boa, Luciano.